Fala galera do YouTube, beleza? Madeira na área. E galera, hoje eu vou mostrar os vídeos de motocross pra vocês. Aí vou escrever aqui motocross, tá bom? Galera, eu escrevi aqui motocross. Você bota mini moto. Aqui vai estar vários vídeos de motocross, de mini moto. Rapaz do céu. Aqui, deixa eu ver um vídeo aí de motocross. Galera, esse é o vídeo. Galera, eu vou dar um aviso pra vocês. Se inscreve no canal Sandro Leite, tá bom? Se inscreve no canal dele. Laurinha e Edilberto já dá uma voltinha de moto lá embaixo na pista com a gloriosa Gabi e o meu Lucão, seu amigão, sangue bom, que vai com seu motocão. Se vocês curtem aí, né? Então é isso aí, hoje é o dia de vocês. Vamos dar muito isso pra galera aí. Bora, partiu? Aí, a aventura começa agora, você é nosso convidado, nossa moto morreu. Vamos lá, vamos descendo lá, vamos andar na tal da pista lá que eles falaram que tem aí na cidade, que é nova pra gente. A Tatinha. Bom. Vamos lá, vamos pra pista. É isso aí, amigo, a turma já tá reunida, bom dia, bom dia. Vamos lá, Lucas. A pista é grande, Gilberto? Galera, se inscreve. Galera, se inscreve no canal e deixa o seu like. O menino que andou com a gente da outra vez, Guilherme. O pai dele hoje tá de CRS. Aquela ali é uma tornada também de CRS. Ah, é? Vamos lá, Lucas? Gabriela, fica aí com o Lucas, com a Laura então. Tá com a câmera aí? Vamos lá. Fica. Espera aí. Bora, Lucas. Você não vai botar o óculos, não? Fala aí, Guilherme. Beleza? Quer botar o óculos, vou pegar meu óculos. Aí, cada hora chega mais trilheiro. Vambora, hoje tem festa. Hoje tem. Alô, alô. E aí, parceiro? Beleza? Tu lembra da gente? Vamos andar hoje? Tá bom. Alô, alô. Beleza? Bora, Luz. Bora, Lucas. Vamos conhecer a pista. Esperar meu parceiro, tadinho.
Vocês acham que ele ficou muito para trás? Solta a bola! Bora, Lucas! Toca a bota, velho! Bota pra roncar! Usa a cava pra apoiar a roda! Cuidado aí, Lucas! Cuidado aí! Ô Lucas, presta atenção, porque tem uns grandes andando, entendeu? Olha sempre pro lado. Bora! Acelera! Você vai ter que pegar o óculos do Gilberto. Galera, esse foi o vídeo e vai ficando por aqui. E deixa o seu like e se inscreve no canal. E falou!